Estamos ao vivo, galera! Que maravilha! Um ótimo sábado, um ótimo dia para todos vocês. Bem-vindos ao canal Eletrônica Fácil. Eu sou o professor Rodolfo, especialista na área de eletroeletrônica, programação de microcontroladores, Arduino, muito mais. E aqui a gente está ao vivo hoje nesse dia maravilhoso, para bater um papo com vocês, para fazer uma aula ao vivo maravilhosa, sensacional, extraordinária. Onde nós vamos ensinar vocês basicamente aquilo que está aí no título do nosso vídeo, certo? Então, será que é possível nós transformarmos 250 linhas de programação em apenas 27? Será possível mesmo que eu consiga transformar uma programação que estava extremamente grande, em uma programação muito mais compacta, usando alguns recursos maravilhosos? Da programação do nosso querido Arduino. Será que isso é possível, meus queridos amigos? Bem, se sim ou se não, basicamente só quem ficar até o final dessa aula maravilhosa vai poder ver aqui no Eletrônica Fácil de forma sensacional. Tá bom? Então é um prazer estar aqui com vocês nesse dia maravilhoso. Já vamos fazer um aquecimento maravilhoso aqui, para que a gente possa saber aí quem já está online conosco, quais são os nossos alunos que estão ativos aí. Vão deixando no chat aí para nós, por gentileza, o nome de vocês, de onde vocês são, tá bom? Para que a gente já possa se engajar, bater um papo aqui com vocês, antes de começar a nossa transmissão de conteúdo de valor sensacional para vocês, tá bom? É... Então, pessoal, um ótimo sabadão para todo mundo aí, um bom dia para vocês, tá bom? Olha só, nós estamos fazendo também um novo formato de lives aqui no canal, tá bom? E a gente está fazendo alguns testes numa nova plataforma. Então, coloquem aí também se vocês estão me ouvindo bem. Se a imagem aí do, da plataforma do software do Arduino está maravilhosa. Olha lá, Jefferson. E aí, Jefferson? Tudo tranquilo? Jefferson, aquela aula que você perdeu, você vai aprender hoje aqui no Eletrônica Fácil, tá bom? E aí, Flavião, tudo bem? Flávio Couso, um forte abraço. E aí, Cido, lá de Pernambuco. Jafrânio, e aí, tudo tranquilo? Tudo certo, galera? Douglas furquin E aí, Douglão, tudo tranquilo? Tudo certo? Maravilha! Um ótimo sábado para todos, gente! Que maravilha! A galera já tá entrando, A galera é engajada, maravilhosa. Tá bom? É... Não esqueçam de deixar o like também, tá, pessoal? Já para fortalecendo o nosso vídeo de forma sensacional. Não é mesmo? Bem, então, galera, é o seguinte, tá? a promessa do, do nosso vídeo de hoje, como o o título tá aí, tá? Detalhe, esse título não é um título enganoso, tá bom? É um título que a gente vai transmitir para vocês aqui um conhecimento, gente, que basicamente é, é muito importante para todo mundo que tá entrando na área de programação, tá bom? Por quê? Para explicar isso aí para vocês, eu preciso contar uma história sobre algo que que aconteceu comigo durante o período que eu trabalhei muito tempo desenvolvendo softwares, hardwares, enfim, firmwares, né? Programação de microcontroladores controlando sistemas embarcados, né? Para isso eu vou mudar um pouco aqui o a tela para mim bater, fazer um bate-papo aqui com vocês, tá? Bem, é, é o seguinte: quando eu trabalhei na empresa de desenvolvimento de soluções para automação com um microcontrolador, tá? É, eu comecei a trabalhar lá, eu tinha basicamente 19 anos de idade, né? E aí, quando eu entrei lá, eu recebi um desafio, pessoal, que o desafio era o seguinte, era fazer o desenvolvimento de um projeto eletroeletrônico que tinha que ler através de sensores... É, a quantidade de vibração que tinha numa máquina mineradora. Tá bom? Então, a todo momento eu tinha que fazer a coleta de dados, a armazenagem de dados da vibração que estava numa máquina no eixo X, Y e Z. Tá? E fazendo essa coleta de dados nos eixos X, Y e Z, é, eu precisava monitorar se Aquela vibração que estava acontecendo na máquina, ela não estava acima de dois parâmetros importantes. Aliás, ela estava dentro de um range de dois parâmetros muito importantes, que era a vibração mínima e máxima, se ela está dentro de um valor pré-estabelecido, tá bom? Tanto no eixo X, Y e Z, né? E além de fazer essa coleta de dados, para que você pudesse calcular a, a vibração... O que, que acontece? Você tem que calcular, você tem que usar basicamente o cálculo diferencial integral, né? o cálculo lá da integral, que muitas, que muitas pessoas fogem né? quando estão lá no ensino superior. Né? Por quê? Ah, porque é muito difícil e tal. Mas eu tive que aplicar esse código, essa estratégia matemática lá na programação, tá bom? Então, o que, que aconteceu? É... A quantidade de linhas para cálculos matemáticos dentro do meu software era muito grande também, né? Então olha só, o microcontrolador ele tinha que fazer a aquisição de um acelerômetro, que é um sensor que detecta a aceleração da gravidade no eixo X, Y e Z, tinha que calcular a integral para verificar qual que era a aceleração dessa vibração aí nos três eixos. Além disso, eu tinha que fazer a aquisição de dados, um, basicamente, de quatro sensores de temperatura, né? que eram quatro sensores de temperatura chamados de PT100, tá? E esses quatro sensores de temperatura chamados de PT100 são, basicamente, termoresistências que a zero grau Celsius, eles têm 100 ohms de resistência, tá? Aí esses quatro caras mandavam sinais para conversores de sinal, né? E esses condicionadores de sinal convertiam basicamente o sinal de variação de resistência do termistor, do PT100, conforme a variação da temperatura, em um sinal que variava de 0 a 5 volts para o microcontrolador fazer essa aquisição de dados e interpretar no seu conversor, interpretar no seu conversor analógico digital, é a variação da temperatura em variação de tensão para que ele pudesse fazer um cálculo maravilhoso, né? Além de tudo isso, o que, que tinha que acontecer, pessoal? O microcontrolador que eu estava usando na época, que era um microcontrolador PIC 18F4550 é, ele tinha que fazer a aquisição de tudo isso e mandar todas essas informações para um display gráfico, tá? Então ele lia o valor da aceleração, ele lia o valor da temperatura e mandava numa tela grande que plotava os gráficos em tempo real de tudo isso que ele fazia aquisição dos dados, tá? Moral da história: o microcontrolador PIC na época ele tinha que. Lê aceleração da gravidade, calcular a vibração, analisar a temperatura e a todo momento ficar mandando design lá para o nosso display de LCD, né? um display de LCD gráfico, gigantesco. Ou seja, o que aconteceu? Quando a empresa me contratou para trabalhar nessa solução aí, é... eles tinham um problema grave. Qual era o problema grave? Na hora que eu sentei para começar a fazer a minha programação, gente, e abrir a análise de memória ocupada, memória de programa e memória de dados ocupada do PIC18F4550 na época, basicamente o microcontrolador já estava com 90% da sua memória ocupada e o desenvolvimento do projeto não tinha chegado nem em 30%, 40% ainda. Moral da história é a primeira a primeira solução ia ser fazer o que trocar o microcontrolador por que trocar o microcontrolador? Porque daí a gente poderia pegar e colocar um microcontrolador que tivesse uma memória de programa e memória de dados maior para fazer o gerenciamento de tal sistema. Tá? Então essa era a primeira ideia. Só que nós tínhamos um problema. Qual era o problema? Que a placa de protótipo embarcada já estava soldado dentro da, da nossa placa lá de teste com o microcontrolador ou o chipzinho SMD, o microcontrolador SMD. Então, o que a gente tem que fazer? Ia ter que, por exemplo, comprar lá na Mouser, no, nos Estados Unidos, ou na Europa, ou no Brasil mesmo, o um microcontrolador SMD com, com mais memória, com pinagem equivalente de soldar aquele, soldar para continuar os testes do protótipo. tá? Só que isso aí tudo gera tempo, e tempo dentro da indústria, desenvolvimento, é dinheiro. Então, o que que eu, Rodolfo, tomei a decisão, né? Eu tomei a decisão de fazer a otimização do código. Ou seja, eu conversei com o meu superior dentro da empresa e falei assim, ó, oh, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos pegar esse código aqui e eu vou trabalhar basicamente em transformar todas essas linhas de código, acho que na época davam mais de 10 mil linhas de código, né? em pelo menos aí um quarto disso, né, metade disso, para quê? para que a gente possa fazer uma redução de código, reduz a memória de programa, reduz a memória de dados e a gente com esse mesmo microcontrolador consegue fazer o desenvolvimento, tá? Em, em basicamente em paralelo com isso, né, ao mesmo tempo, o que, que eu falei? Falei, ó, oh, gente, mas já para a gente se prevenir aqui para um desenvolvimento futuro Compra lá um o microcontrolador era o PIC18F4620, que ele tem, ele tinha acho que bem mais memória que o 4550, tá? Falei: "Mas eu já compro esse microcontrolador aqui para ir deixar de backup, mas eu já vou trabalhar na otimização para que a gente possa dar continuidade no nosso projeto, né? E aí foi dito e feito. O que que eu peguei, sentei a bunda na cadeira, que é isso que que eu vou ensinar aqui para vocês hoje, né? Fazer a otimização de código Sentei a bunda na cadeira e aí fiz o seguinte: comecei a tudo aquilo que se repetia dentro do código, começar a usar laços de repetição. Então, comecei a fazer laços de repetição dentro da programação. Comecei a usar funções de otimização, comecei a mudar os tipos de variáveis. E com isso, basicamente, eu fiz com que tivesse uma redução de quase 30% da quantidade de memória de dados e memória de programa usada naquela programação fiz a otimização, salvei, coloquei uma nova versão da programação e a partir de, da a partir daquilo continuei o nosso desenvolvimento e aí foi avançando no desenvolvimento dos gráficos, tal, até que chegou num momento muito, muito avançado, já que estava quase no final do projeto. E aí chegando quase no final do projeto, fazendo todas as otimizações Realmente eu falei pra galera, ó, pessoal, fazendo todas as otimizações aqui, a gente ganhou muito espaço, ganhou muito desenvolvimento, ficou muito show de bola, mas mesmo assim, para que a gente possa ter um upgrade ainda maior lá na frente, é ideal que a gente troque o microcontrolador. E aí a gente pegou e trocou o microcontrolador. Aí na época, quando trocou o microcontrolador, o que, que aconteceu? Trocando contadores, nós tivemos um problema. Qual era o problema? Que o 4550, o PIC 18F4550, quando trabalhava lá usando a ferramenta de aumento de clock interno chamado de PLL, ele conseguia chegar até 48 MHz tranquilamente de processamento. Né? Já o 4620 ele chegava a uma frequência de, de clock de 40 MHz só essa frequência de 40 MHz fazia com que a atualização do display gráfico não ficasse na velocidade que a gente queria. Ou seja, o que aconteceu, galera? Um problema vai gerando outro problema. Mas aí cabe a gente pegar, entrar no site e verificar essa compatibilidade de frequência e tal. E é por isso que é importante você ser faixa preta na área de microcontroladores. Porque daí você vai saber qual microcontrolador que trabalha na frequência ideal. Né, e você aprendeu sobre os MIPS também. Né? O que, que são os MIPS? MIPS é análise de quantos pulsos de clock no meu oscilador eu preciso para gerar um ciclo de processamento, né? E aí o PIC ele sempre pega a quantidade de clock e divide por 4 para gerar ciclo de instrução. Então, todos os, os nossos queridos microcontroladores PIC, tá? É, pelo menos os da família 18F. Se tiver 48 MHz de clock lá no oscilador, no cristal dele, ele vai gerar apenas isso dividido por 4 de processamento. Então, vai fazer com que os 48 MHz transformem em 12 MHz de instrução, né? E aí quando você pega, por exemplo aí os ESP8266, ESP32, que é um para um até mais, você faz com que 160 MHz de processamento gera de oscilação de clock gere 160 MHz de processamento, né? O que é muito fera. Isso demonstra que a evolução dos microcontroladores, microprocessadores, dos módulos de trabalho, né, pessoal? Além, além do que os, os ESP são 32 bits na arquitetura, né? E os PIC 18F são 8 bits, ou seja, o ESP faz quatro vezes mais processamento, mais trabalho do que a arquitetura de 8 bits dos PIC 18F, né? Bom, mas depois dessa história maravilhosa, eu preciso começar a mostrar para vocês aqui, então, né? Mão na massa, como que a gente pode começar a fazer essa otimização de código, tá bom? É, e sempre preciso também do engajamento, da participação de todos vocês, pessoal. Deixando aqui nos comentários aí a hashtag Eletrônica Fácil, hashtag Aprendi Professor. Deixar suas dúvidas, deixar o seu like, compartilhar também essa live, esse vídeo aqui com os seus amigos para que a gente sempre possa ajudar mais e mais pessoas, tá bom? Deixa eu dar um bom dia aqui para o José Araújo. E aí, José, Dan Alec, Max Viana, meu querido aluno do curso de eletronica fácil. E aí, tudo bem, Max? É... Vamos lá, o Jorge, o Flávio, o Alex Reis, hey, só imagem ok, maravilhoso. Show de bola, pessoal, tá? Bem, então agora que tá todo mundo aí tá todo mundo animado todo mundo motivado é, é o Flávio Couso perguntou como se chama esse parâmetro mas qual parâmetro meu querido qual parâmetro você quer aí? depois a gente vai respondendo então o que que a gente vai fazer tá meus queridos é o nosso problema tá é lógico que para a gente aprender a otimização de código no nosso Arduino para transformar 250 linhas em menos linhas, né, 27, 28, 25, enfim, né? É, a gente tem que resolver uma situação um problema. Então todo código que a gente desenvolve tem que ser baseado numa situação um problema, porque a gente só programa para resolver um problema de um cotidiano, de alguma coisa que a gente precisa, tá? Então, o que, que acontece, ó? Vamos lá. É, para a gente ensinar a otimização, pessoal. Nós temos sempre que entender o seguinte, não adianta partir do avançado. Nós temos que partir do básico, então indo do básico ao avançado, tá bom? Então a nossa situação problema vai ser o seguinte, trabalhar na otimização de código de um pisca LED, tá bom? Que vai sinalizar a seguinte situação para nós, ó. Num primeiro momento, nós vamos fazer um blink aqui, que o que que acontece, ó, no primeiro momento, o nosso blink ele vai fazer com que um determinado LED pisque em 1 Hz por 10 vezes. Tá bom? O que isso quer dizer? Quer dizer que nós vamos fazer com que o LED ligue, desligue, ligue e desligue é, com um ciclo por segundo durante 10 vezes. Tá? Então ele vai piscar 10 vezes numa frequência de 1 Hz. Depois. Depois de ter piscado 10 vezes em 1 Hz, ele vai piscar 20 vezes numa frequência de 4 Hz. Tá bom? Ou seja, o que, que ele vai fazer? Ele vai pegar e vai piscar 20 vezes numa frequência de 4 vezes por segundo. Tá bom? E aí depois, o que, que vai acontecer? Nós vamos fazer com que esse LED pisque. 30 vezes uma frequência de 10 Hz. Ou seja, ele vai piscar, então, 30 vezes sendo 10 vezes por segundo, ou seja, uma velocidade muito rápida. Então, quais são as tarefas do nosso código? As tarefas do nosso código são piscar 10 vezes uma frequência de 1 Hz, 20 vezes numa frequência de 4 Hz e 30 vezes numa frequência de 10 Hz. Tá bom O que isso pode sinalizar para você? Isso aí pode sinalizar para você que um processo ele estava em execução, bonitinho. Então, dentro do, do processamento, dentro do funcionamento da máquina, o que está acontecendo ali? Ó? 1 Hz, pô, tá funcionando, tá funcionando. Aí o 4Hz indica o quê? Que já está próximo no fim do processo. E o 10 Hz indica rapidinho ali que já está chegando no final. Depois para de fazer esse processo e volta tudo no início representa um ciclo de trabalho tá bom E aí o que nós vamos o que nós vamos fazer nós vamos fazer com que esse código ele se transforme de uma forma bem básica uma forma super otimizada usando alguns comandos maravilhosos aqui de programação para vocês nessa masterclass tá bom beleza então o que que, que a gente vai fazer ó, vamos lá vamos para o Arduino tá bom ó Gente, não vamos colocar o carro na frente dos bois, né? Então a gente precisa fazer a programação de uma forma mais básica possível até chegar no mais avançado. Então, veja, a nossa situação problema aqui, a gente vai fazer piscar um LED. Aqui no nosso querido Shield, do Eletrônica Fácil, tá? Então, olha só, o que a gente vai fazer? Para piscar um LED, qual que é o exemplo mais básico que existe aqui no Arduino? É o Blink, tá bom? Então, ó, nós vamos lá. Ó. Arquivo, Exemplos, Básicos, Blink, tá? Vou fechar essa janela aqui, tá bom? Ah, não vou fechar, não. Vou vir aqui, ó. ó no Blink. Beleza? Pô, então, tô aqui no Blink. Maravilha. Tá bom? Vocês estão enxergando aí? Não estão enxergando o Blink? Então, o que, que eu vou fazer? Vou fechar aqui, ó. Aí. Pronto, vai ficar só um aqui, ó. só uma janela de programação, tá bom? Opa, Jefferson, tamo junto, meu querido. Maravilha, continua aí, tá? É, vamos lá. Então eu vou pegar o, o blink e vou apagar aqui ó todos esses comentários só para deixar a parte útil do código, tá bom? Olha lá, ficou assim ó. Vou até dar um zoom aqui para vocês, tá? Pessoal, para quem não, nunca viu tá, o Blink, né? o Blink é um pisca-pisca. Então, a estrutura de programação do Arduino ela é baseada no setup e no loop. O que faz o setup da programação do Arduino? O setup a gente realiza configurações, tá bom? E no loop, o que a gente faz? No loop a gente faz a repetição das tarefas, tá bom? Então, qual é a ideia? A ideia é o seguinte: ó, nós vamos fazer assim, ó pin mode, nós vamos trabalhar com o pino 9. Então o pino 9 vai ser o nosso output, a nossa saída. O LED que a gente vai controlar aqui no shield do eletrônica face está controlado, que está aqui atrás do nosso Arduino. Tá bom? Que já está fixado aqui em cima do nosso Arduino. O Arduino está aqui atrás, aqui embaixo, tá? Bem, é e aí o que a gente vai fazer, um pisca-pisca, ele é baseado em você ligar ele o LED com no pino 9, né? Então ele faz aqui no Void Setup, Pin Mode, modo do pin 9 é uma saída, ou seja, o Arduino vai controlar ele, né? Aí vai entrar no loop que ele faz, Digital Write, pino 9, liga, conta um tempo aí de mil milissegundos, né? Ele aguarda mil milissegundos para tomar uma outra ação, uma outra atitude. E aí depois ele desliga o LED aqui, ó, no Digital Write, pino 9, Low. Então nível High, ele liga... Nível Low ele desliga, né? Tá bom, então ó, vamos lá. Feito isso aqui bonitinho, eu vou vir aqui no ferramentas. Beleza, já tá tudo certo. Eu vou gravar esse código aqui para vocês, para que vocês possam ver ele funcionando de forma bem básica aqui no nosso Arduino, sem mais dificuldades, ok, gente? Beleza, é. Agora eu vou mudar aqui ó para webcam para que a gente possa mostrar para vocês aqui o. O funcionamento tá Olha lá, tá bom? Então, ó, o nosso LED está ligando e desligando, ó, conforme vocês estão vendo aí, tá bom? Olha só que maravilhoso o nosso shield aí para eletrônica fácil, né? Então, tá aí, ó, beleza, gente? Olha lá. Então, de forma muito básica, fizemos um blink aqui, que é o que todo mundo faz quando está iniciando lá na programação, né? E por que eu usei o blink? Porque o blink é o centro das atenções. desse projeto, onde a gente vai piscar o nosso LED em 1 Hz por 10 vezes, em em 4 Hz por 20 vezes e em 10 Hz por 30 vezes. Tá bom? Se já está fazendo sentido para vocês, não esquece já deixando aí nos comentários a hashtag Eletrônica Fácil, hashtag Otimização de Código, hashtag Blink e deixar o seu like já para a gente ver o quanto a gente está ensinando, ajudando vocês demais, tá bom? Um bom dia para todos que estão acompanhando a gente, vamos lá, vamos continuar o nosso código, tá bom? Vamos lá. Então, pessoal, olha lá. É, para a gente facilitar o desenvolvimento desse código aqui, nós vamos dar um nome para o nosso LED, tá bom? Ó, como é que eu dou um nome aqui na programação? Então você vem aqui, ó, int LED 1 igual a 9. Então a gente vai chamar o pino 9 de LED 1. Ou seja, aqui na hora de fazer a configuração, posso falar assim: ó, Pin Mode, o LED 1, que é o que está lá no pino 9, é uma saída. E aqui no loop eu vou ligar o LED 1 e vou contar um tempo e vou desligar o LED 1 e vou contar um tempo, tá? Vou gravar aqui para vocês verem que não muda basicamente nada no funcionamento, mas para quem programa controlar o LED é muito mais fácil de controlar o pino 9, porque a gente tem tanto hardware em determinados projetos, tantas coisas conectadas a ele, que às vezes você vai esquecer ah, o que que tá no pino 8, o que que tá no pino 7, o que que tá no pino 6, e se você usa o nome, você sabe realmente o que você está controlando, tá bom? E aí, como você pode ver aqui, a gente teve basicamente o mesmo funcionamento de forma show de bola. Tá bom? Beleza? Tá? Bem, entendido isso, pessoal. Agora, como que qualquer aluno, olha só, como que qualquer aluno faria o, o nosso LED piscar 10 vezes em um hair? Basicamente, para que a pessoa que está começando, bom, ela vai olhar assim: ó. Ah, ó, esse código aqui, esse trecho aqui, ó, ele liga, conta um tempo, desliga, e conta um tempo, né? Nossa, que maravilhoso! Então, se, eu, se isso aqui faz piscar uma vez, eu vou fazer, vou copiar e colar 10 vezes, né? Que é o que qualquer pessoa que está num nível básico, que está começando, faria, né? A gente só vai ter que arrumar uma coisa aqui, pessoal. ó. Ele liga, conta um tempo, desliga, conta um tempo. Só que isso aqui não está trabalhando em 1 um Hz. Ele está trabalhando em meio Hz. Por quê? Porque o período total do liga, conta um tempo, desliga, conta um tempo, está sendo de 2 segundos. Tá? Para ser 1 um Hz, nós vamos ter que colocar aqui ó, 500 mil e 500 mil. Por que 500 mil e 500 mil? Porque daí ele liga meio segundo, desliga, meio segundo. Aí o período total do ciclo vai dar um segundo. Frequência é um dividido pelo período, ou seja, um dividido por um dá um hertz, tá? Então olha só que interessante. Isso aqui, ó, vou colocar aqui um barra barra alguns pontos, ó, para gente dividir o código. Isso aqui faz piscar uma vez em um hertz agora, né? O que eu vou fazer? Vou fazer o seguinte, ó. Vou copiar control C e vou colar. Olha lá. Beleza, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha. E aí eu vou tirar aqui esse comentário aqui para não ficar tantos comentários, né? Tantos barra, barra aqui só para, por que eu coloquei? Só pra, de programação eu faria isso e eu entendo perfeitamente. Por quê? Porque ela sabe se, se isso aqui a gente resolve uma vez, piscar vou fazer isso 10 vezes dentro do loop e está tudo certo. Né? Tá bom? Vamos gravar o código para ver o funcionamento? Tá? Olha lá. Então, ó, uma vez, duas vezes, três... Olha lá Uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, seis, sete, oito, nove... Opa, faltou uma aqui, é isso? Uma, duas... Duas, três, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. É, faltou uma, então vamos lá. Ctrl C, Ctrl V. Aí, dez vezes. Então agora a gente tem 65 linhas de programação, conforme vocês estão vendo aqui, né? E tudo isso resolveu esse problema aqui, ó. Que é piscar o nosso LED dez vezes numa frequência de 1 Hz, tá? E aí você já começa a notar, né, meu querido, que uma programação que estava bem pequenininha, já começou a ficar uma programação mais bem elaborada, né, meus queridos? Tá bom? Então a programação já começou a ficar maior, né? E a gente vai ter que trabalhar agora nisso, para que a gente cada vez mais simplifique isso aí. Mas antes, lembra, a gente só atingiu a gente só conseguiu resolver a primeira tarefa da nossa programação, que era piscar um LED 10 vezes numa frequência de 1 Hz. O que a gente precisa fazer agora? A gente precisa pegar e piscar 20 vezes em 4 Hz. Então, primeiro, ó, vamos lá. 4 Hz significa 4 vezes por segundo. Então. Qual que é o período total de liga, conta um tempo, desliga, conta um tempo? Quatro vezes dentro de um segundo quer dizer então que o período é 1 um dividido por 4 Hz. 1 dividido por 4 dá 250 milissegundos, tá? Ou seja, 250 milissegundos é o período total que ele vai ligar, contar um tempo, desligar e contar um tempo, tá? Então, o tem, o delay entre ligar e desligar tem que ser 125 milissegundos para somando 125 com 125 dá os 250 mil tá pessoal beleza então o que, que eu vou fazer nessa parte que a gente já resolveu o nosso primeiro problema agora é eu, inclusive vou colocar um comentário aqui ó, ó barra barra neste momento, o LED pisca em 1 Hz por 10 vezes. Ok? Vou copiar isso aqui. Vou colar aqui embaixo, nesse comentário. E aí o LED agora vai piscar em 4 Hz por 20 vezes. Tá bom? Então o que eu vou fazer? Ó, todo esse trecho aqui faz com que o LED pisque 10 vezes, não é mesmo? Então eu vou copiar. Ó, selecionei, copiei. Vou vir aqui e vou colar. Ó, 10 vezes. Só que eu não quero 10, eu quero 20. Então eu vou colar mais uma vez. Colei. Tá? Olha lá, já deu aqui cerca de 177 linhas de programação. Mas tudo bem. Vamos arrumar isso aqui agora. Então agora 4 Hz. 4 Hz, o delay é de 125 milissegundos. Tá bom? Ó, então agora o que eu vou fazer? Vamos trocando os delays aqui, ó. 125 milissegundos em cada um. Porra, Rodolfo, era mais fácil ter copiado e colado já com o delay arrumado, né? Mas tudo bem. Aqui a gente está nesse sábado, nessa aula maravilhosa, ao vivo aqui com vocês, com a minha querida família eletrônica fácil. Então a gente vai trocando aqui numa frequência de 4 Hz. Tá? Já já então, a gente já vai gravar esse código aqui. Para vocês verem ele, ele o LED piscando é muito mais rápido, né? Lembra que 4 Hz é 4 vezes mais rápido que 1 Hz. Tudo bem? Então vai piscar aí 4 vezes mais rápido. Tá bom? Bem, olha só, depois de fazer essa otimização aqui, ó. Poxa, mas quanto delay tem que ainda, o professor Rodolfo sacanagem, você ficar trocando esses delays aí manualmente. É, no próximo realmente, hein, eu troco um só e depois eu vou copiando e colando. Mas tudo bem, tá? É pessoal, as dúvidas aí vão deixando dentro. Depois, durante o desenvolvimento do código aqui, a gente vai tirando aí para vocês, tá bom? Não tem problema nenhum. Então, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V. Muito bem, tá acabando. aí aí sim aí tá acabando. Maravilha! Ctrl C, Ctrl V. E aqui está o último, beleza. Então, pessoal, olha lá. Então, nesse momento, o LED pisca em 4 Hz por 20 vezes. Vamos lá, ó. vamos carregar o nosso código. Nesse momento, o código já está com quase 180 linhas aí de programação, tá bom? Vou trocar aqui a visualização para vocês, tá? Ó, é webcam, olha ó lá. Ó. Então, como vocês podem ver, o nosso LED aqui está piscando ainda em 10 vezes por 1 Hz, olha ó lá. Ó. Já entrou em 20 vezes por 4 Hz. E aí voltou agora 10 vezes em 1 Hz, olha lá. Ó. Então, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha lá. E agora já pisca 20 vezes em 4 Hz. Tá bom? Tudo bem, gente? Beleza? Perfeito? Então, já está feita a nossa segunda tarefa, bem básica, né? Lembre que a gente está programando como se fosse alguém que nunca fez programação alguma. tá? Então, a gente está começando do absoluto zero. Tá? Beleza, meus queridos? Um forte abraço aí pro Guilherme, pro Dan, Alec, pro André, pro Flávio, para todo mundo que está online conosco, tá bom? Vamos deixando as dúvidas, hein, pessoal? Tamo junto, conta comigo sempre, tá? Bem, voltando aqui no nosso Arduino, é, agora, pessoal, o nosso objetivo é piscar 30 vezes, tá bom? Então, eu vou copiar a nossa, o nosso comentário aqui, ó. É piscar 30 vezes em 10 Hz, tá bom? Então, 30 vezes em 10 Hz. Então, o que é 10 Hz? 10 Hz é 10 vezes 10, liga e desliga 10 piscadas por segundo. Tá? Então, qual é o período de tempo total do ciclo? Liga, conta um tempo, desliga, conta um tempo. Tá? O tempo é 1 sobre a frequência. 1 dividido por 10 dá 0,1. Ou seja, o período total do 10 Hz é 100 milissegundos. Então quer dizer que vai ter que ficar 50 mili ligado e 50 mili desligado. Tudo bem? Então o que eu vou fazer? Ah, agora eu vou ser mais inteligente que anteriormente. Olha só. Vou colar aqui ó e vou colocar 50 milissegundos ligado e 50 desligado, tá? Como a gente tem que piscar 30 vezes, o que, que o iniciante vai fazer? Obviamente, para ele solucionar essa situação um problema aqui para mim, né? É, eu seleciono aqui, Ctrl C, tá bom? E aí, Ctrl V mais 29 vezes, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Ah, só vou fazer o seguinte, ó, aí. Ctrl V, falta 26, 25, 24, 23, 22, 21. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 aí, legal! Então, pessoal, agora a gente, olha só, clicando aqui, ó, o nosso querido Arduino já mostra, né? Ó, né que essa chave aqui. Ela abre e fecha com o nosso querido loop, né? Lá em cima. Tá bom? Então, se a gente subir, já o nosso código com quase 300 linhas de programação. E, pessoal, que louco, hein? Que massa. Olha lá. Então, abriu e fechou. Tá tudo bem. Vamos gravar o nosso código aqui no Arduino para a gente ver, então, os nossos resultados. Tá, pessoal? Beleza? Um forte abraço lá para nosso Gustavo Antônio de São Luís do Maranhão. Forte abraço, meu querido. Um forte abraço, Guilherme Moreira, que tá aí com nosso querido aluno que está ao vivo conosco também, tá? Bom, vamos lá então, pessoal. Vamos visualizar agora aqui o, o nosso funcionamento. Bora lá, tá? Então, eu vou aqui no nosso shield para mostrar para vocês, aqui, ó. Trocar aqui para a webcam, né? Legal, ó. Aqui no nosso shield para Arduino, do Eletrônica Fácil. Tá? inclusive depois se vocês quiserem participar da lista de pré-venda desse shield maravilhoso pessoal eu vou até deixar o link aqui no, no chat para vocês tá que a gente vai a galera tem pedido muito tá muito muito mesmo o nosso é... o nosso shield aí para Arduino e a gente vai fazer um lote de no máximo 125 placas tá então olha lá então eu vou deixar o link aí para quem quiser. É lógico, para quem quiser participar da lista de pré-venda do nosso Shield, tá bom? É um Shield maravilhoso que tem muitos recursos que a gente tem usado aqui no nosso curso de Arduino, aqui no Eletrônica Fácil para vocês, tá? Então, pessoal, olha lá. É, eu vou resetar aqui, eu vou apertar o botão de reset, tá bom? Ó, tá aqui, ó. Nosso botão de reset, vou apertar, ó. E agora vocês vão ver que ele vai entrar no ciclo, tá bom? Olha lá. Então, ele vai começar em 1 Hz tá bom? Olha lá, vai começar em 1 Hz e aí depois ele vai aumentar a frequência, ó, 1 Hz, ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né, olha lá, ó, 4 Hz e agora 10 Hz, muito mais rápido, né, galera, olha lá, ó. é tão rápido que você nem consegue visualizar aqui, ó, o liga e desliga dele, tá bom? Então, olha só, do jeito que está aqui, do jeito que está aqui, a gente cumpriu o objetivo da programação, pessoal. O que vocês acham? A gente cumpriu o objetivo da programação? A gente cumpriu o objetivo da programação, né? Só que a gente cumpriu esse objetivo da forma mais básica e simples possível, né? Então, o que a gente vai ter que aplicar agora, nesse momento aqui, nós vamos ter que aplicar as estratégias de otimização de código para tentar transformar aí essas... Quantas linhas que já deu aqui no nosso programa aqui? Ó, quase 300, né? Olha lá, nossa, 324 linhas em muito menos. Tudo bem? Esse é o nosso objetivo, tá? Então, primeiro, tá bom? Se a gente tem que fazer essa otimização, o que o que professor Rodolfo gosta de trabalhar? Gosta de trabalhar com função, galera, tá bom? Então, o que, que é a Função o setup aqui na programação do, do Arduino o setup na programação do Arduino ele é uma função ou seja quando você chama o void setup você vai aplicar basicamente uma vez só o que algo que tem a função a tarefa de configurar as coisas tá Então você sabe que tudo aquilo que você vai colocar aqui dentro do void setup vai ficar sempre ativo, em configurar as coisas, tudo bem? Quando você chama o Void Loop, o Void Loop também é uma função. É uma função do quê? Com o objetivo de repetir determinada quantidade de código, repetir as tarefas da nossa programação de forma infinita, em loop, né? Onde isso aí nunca para mais. Fica executando até o Arduino ser desligado, desenergizado. Não é mesmo, meus queridos? agora depois do loop aqui ó, eu posso criar outras funções olha só toda função que eu vou criar aqui tá quantas funções quantas tarefas o nosso programa foi dividido em três né pessoal ó piscar em 1 Hertz piscar em 4 Hz e piscar em 10 Hz. então o que eu vou fazer aqui ó? Eu vou criar qualquer é estrutura de qualquer função? Tá? da forma mais básica possível para vocês entenderem. Pessoal, você começa com void, tá que na verdade, tecnicamente, é o dado que retorna da função. Se não retornar nada, é void. Tá? Mas depois, em uma outra aula, a gente fala sobre estrutura de função. Nesse tá momento, o que a gente vai aplicar? A gente vai aplicar aqui como criar a tarefa. Então, void, o nome da função, abre e fecha parênteses. É assim que você cria uma tarefa, uma função, tá uma subrotina. Então, você vem aqui, ó, CTRL V... E aí, nós vamos criar quem? O void, como que vai ser o nome aqui? Ó? O nome vai ser pisca underline 1 Hz. Abre chave e fecha a chave. Então, a gente sabe que tudo aquilo que tiver dentro do void pisca 1 Hz, a tarefa, tudo aquilo que tiver aqui dentro, vai ter que fazer o LED piscar em 1 Hz para mim da mesma maneira que eu vou selecionar isso aqui depois da chave do loop, tá, pessoal? Tá bom? Depois que o loop acabou, tá? Vou selecionar aqui ctrl C, ctrl V, vamos criar o pisca em 4 Hz. Vou dar um clique aqui ctrl V e vamos criar o pisca em 10 Hz. Essas três funções aqui, são as funções que eu vou chamar dentro do loop para efetivamente fazer piscar em 1 Hz. Fazer piscar em 4 Hz e fazer piscar em 10 Hz. Tá? Então o que, que acontece? Ó, qual é o trecho do código que efetivamente faz com que o LED pisque em 1 Hz? Então você vem aqui ó. Ah, Rodolfo, é lá em cima. Ó. É lá em cima o que você fez lá no início da aula. É o primeiro trechinho, ó. Então eu vou selecionar aqui ctrl c para copiar. Então liga, conta meio segundo, desliga, conta meio segundo. Então ó, eu vou selecionar aqui. ctrl c. Vem aqui embaixo e dentro da função eu dou um ctrl v. Ou seja, toda vez que eu chamar o pisca um hertz, o que que ele vai fazer? Oh, pisque um hertz aí para mim, meu querido. Opa, tudo bem, Rodolfo. Liga, conta um tempo, desliga, conta um tempo. Acabou. Ele volta e aí toda vez que eu chamar o pisco em 1 um hertz ele vai ligar, contar um tempo, desligar, contar um tempo para mim. Isso aqui, de que maneira? Quando eu chamar essa função ele vai fazer uma vez isso para mim, tá? Beleza. Então o que, que você tem que entender, ó. Agora que a gente criou essa subrotina, eu posso pegar, ó. Aqui, ó. Daqui para cima, né, todo esse trecho de código, da linha 64 até lá em cima, ó, faz piscar em 1 Hz, não é mesmo? Então eu vou apagar tudo. Rodolfo, pelo amor de Deus, você apagou tudo, cara. E agora, como é que vai piscar em 1 Hz? Para piscar em 1 Hz, você vai chamar a função que tá fora do loop, a subrotina que vai tratar para você. Como é que você faz isso? Seleciona o nome e o parênteses aqui, Ctrl C. Copia, vai lá no loop. Olha lá, ó. Neste momento, ele é de pisca em 1 Hz por 10 vezes, ó. Beleza? Então, ponto e vírgula no final. Ou seja, olha que louco. Quando ele fizer isso, ó, nesse momento, ele é de pisca em 1 Hz por 10 vezes. Quando eu chamar o pisca 1 Hz, ponto e vírgula, chamei. O que ele vai fazer? Ele vai lá embaixo e vai executar tudo aquilo que tiver. Dentro da função, dentro da minha subrotina, dentro da minha tarefa, que é o que? Ligar, contar um tempo, desligar e contar um tempo. Só que quando eu chamo ela, o que, que acontece, meus queridos? Vai fazer piscar uma vez só. Para eu piscar 10 vezes, o que, que eu faço? Então eu vou fazer a chamada da função 10 vezes: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, ó, executando a nossa subrotina, 10 vezes, o que, que vai acontecer? É, ele vai chamar a tarefa, liga quanto tempo desliga, conta um tempo e volta. E aí faz isso 10 vezes. Tá bom? Mas olha como o nosso código já ficou mais organizado. Pessoal, quando a pessoa olhar para o loop, quando o programador olhar para o loop, quando o desenvolvedor olhar para ele, ele tem que enxergar as tarefas que a programação vai fazer. Não, basicamente todo o código braçal que realmente liga, desliga tal. Todo o código que efetivamente faz o nosso processo, o nosso tema funcionar, vai estar dentro das subrotinas, das funções que a gente vai usar. Então, toda vez que eu chamar o pisca 1 Hz, ele realmente liga quanto tempo, desliga quanto um tempo. Tá bom? E volta lá dentro do nosso loop. Tá? Ah, Rodolfo, mas como que eu vou fazer então piscar em 4 Hz? Não é esse código aqui que faz piscar uma velocidade de 4 Hz, pessoal? Então, eu vou selecionar, CTRL-C, vou lá na função lá embaixo, CTRL-V. Toda vez, então, que eu chamar o pisca 4 Hz, o que, que vai acontecer? Chamou o pisca, oh, pisca 4 Hz para mim aí, meu querido. Né? O Arduino chamou. O que ele vai fazer? Liga, dá 125 milissegundos, desliga... E conta 125 milissegundos, tá? Ah, Rodolfo, então agora vamos simplificar? Vamos, ó. Então, vou pegar toda aquela montoeira lá de, de código, vou selecionar e vou apagar tudo. Pelo amor de Deus! Vai apagar tudo. Vamos apagar essa birosca aqui. Vamos apagar tudo, ó. Pronto. Ao invés de chamar agora o pisca 1 Hz, que nós vamos fazer? Vamos chamar o pisca 4 Hz. Olha lá, ó. Então, toda vez que eu chamar a função... Né, ó, coloca o nome da função, abre e fecha parênteses. Já já nós vamos colocar alguma coisa dentro desses parênteses ou entender o porquê, tá? E aí, ponto e vírgula. Só que eu preciso fazer isso quantas vezes? Eu vou chamar o piscão 4 Hz 20 vezes. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza! Então, ó, chamei a tarefa piscar 1 Hz 10 vezes, e chamei a tarefa piscar 4 Hz 20 vezes. Agora a gente vai fazer a mesma coisa para o 10 Hz. Seleciono o código que faz a tarefa acontecer, que eu vou chamar essa tarefa. Vou lá embaixo, pisca 10 Hz. Olha lá, colei. Então, toda vez que eu chamar o void pisca 10 Hz, ele vai chamar a função. Vai ligar, contar um tempo desligar, só que 10 vezes por segundo, né? Tá bom? Numa velocidade de 10 Hz. Vou aqui dentro do loop, vou apagar toda essa montoeira aqui de digital write delay. Olha lá, ó. tá? Vou fazer isso aqui, vou apagar tudo. Pelo amor de Deus, vamos apagar. Manda embora essa, essa montoeira de código feio aí. Beleza. E agora nós vamos chamar aqui, ó, a nossa função pisca 10 Hz. Quantas vezes nós vamos chamar?

Zero. Perfeito. Rodolfo do céu. Só isso que você fez transformou 300 linhas de programação em 93, Rodolfo. É isso mesmo que você está me falando? Só de chamar a tarefa lá dentro do loop, começou o loop, chamou o pisca 1 Hz 10 vezes, chamou o pisca 4 Hz 20 vezes. Chamou o Pisca 10 certos em 30 vezes. Transformou a programação de 300 para 93 linhas. Isso é real. Troféu joinha, galera, para todos nós. Parabéns para todo mundo que está nesse vídeo maravilhoso. É exatamente. Então, só de chamar a tarefa lá dentro do loop, a gente transformou 300 em 100, basicamente. Nós tivemos uma economia de 60%. Do código, né? Ele se transformamos 300 em 100, jogou 200 linhas fora e aqui fez a mesma coisa. Ó, vamos gravar a bagaça, tá bom? É, gravou aqui. Ó, tenho que mostrar para vocês que o código tá funcionando do mesmo jeito, tá? Beleza, então vamos lá. Ó, vou clicar aqui, ó, e vou mostrar para vocês. Ó, Olha lá, ó. Então o código tá funcionando do mesmo jeito, meus queridos. Tá? Então, é. Olha só. Tá funcionando do mesmo jeitão, Olha lá, 1 Hz. Bonitinho, vou deixar assim ó, pra vocês verem piscar, tá? Já já. Você vai ver o 4 Hz, olha lá, ó, 4 vezes por segundo durante 20 vezes. E aí, agora, você nem consegue enxergar tanto, né? Ó, mas ele tá piscando, ó. Tá? Vou deixar aqui, ó. Opa, aí, que vai ficar melhor. Ó. Então, ó, 1 Hz, pessoal. Tá bom? Olha lá, ó. beleza? Então ó, vamos lá. 10 Hz e aí vão estar no 1 Hz de novo, tá bom? Olha só que maravilha, pessoal! Então, com isso, a gente transformou 300 linhas de código em 100, tá? É... O que vocês estão achando da aula, pessoal? Tá bom? O que vocês estão achando da aula? Vão colocando aí nos comentários. Só para a gente saber o que vocês estão achando dessa otimização maravilhosa que a gente está fazendo, tá bom? Forte abraço, Meca, forte abraço para o nosso querido Rorion Oliveira, Marcelão, para o Jefferson, para o Wellington Silva, tá bom? Professor Rodolfo, Wellington Silva, Pô, professor Rodolfo, de Oliveira, tamo mais junto, né? José Araújo, para o é, Laszlo, buenos dias, tudo bem, meu querido? É, Rogério, tá no ar, com certeza. Estamos no ar, estamos ao vivo. João, vamos lá. Ah, usando o módulo Wi-Fi? Claro, vamos lá, vamos fazer esse vídeo depois. É, Wellington Silva, fiz um semestre de microcontroladores e a aula está muito boa. E quem ainda tem dúvidas com algoritmos, pode continuar que a aula está muito boa. Obrigado, Wellington. Show de bola, meu querido. É, o, Meca, o Meca Insights. Guilherme Moreira, top demais, muito bom. É, muito bom Wellington Silva calma beleza isso a gente já, a gente já vai fazer as otimizações DMS Projetos Olá professor eu gostaria de saber se você aceita criar é, programação sob encomenda é, depois o DMS Projetos manda nos comentários aqui a sua necessidade a gente bater um papo tá bom quem sabe eu posso te ajudar ok Jefferson Gomes, buenos dias, maravilha. Jorge Ribeiro, sensacional. Forte abraço sempre. Jarba Soares, parabéns, obrigado, meu querido. Tamo junto, muito bom, tá? Pessoal, então agora que a gente está tá fazendo a nossa, a, nossa, a nossa live maravilhosa ali. Sim, sou professor, sou professor do Senai, sim, Jorge, já fazem sete anos. Que eu também dou aula no nosso querido Senai, tá? Escola maravilhosa. Com certeza, sou professor do Senai, sim, Jorge. Com certeza. Maravilhosa instituição que busca melhorar a educação do nosso Brasil também. Mas sou professor do Senai, sim, tá? É, bom, vamos lá. Guilherme Moreira, vai ter função MAP hoje? Eu é, vou fazer o seguinte, Guilherme, deixa eu tentar te ajudar aqui, meu querido. Tá bom? Vou tentar te ajudar porque eu sei que você está precisando aprender a função map, né? Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou mandar um link aqui para você, Guilherme, de uma vídeo aula que eu fiz que usa a função map, tá? Ó. Então eu vou mandar aqui para você no chat, no chat não, <laughs> no chat, né? É legal. Então olha lá, Guilherme, eu mandei uma vídeo aula aí no no chat sobre como usar a função map, tá? Como usar a função map. Dá uma olhada aí, tá bom? O começar no curso do SENAI de Indaiatuba. Legal, Jefferson. Muito bom. Muito bom mesmo. Ótimo, tá? Bem, vamos lá, pessoal, vamos lá que o tempo, o tempo não para, né? Vamos lá, vamos continuar aqui. Então, é... vamos lá. Então já estamos aqui no nosso código do Arduino. Né, meus queridos? Então, agora que a gente já fez essa primeira otimização, pessoal, é o seguinte. Primeiro a gente fez um código gigantesco, pegou o código gigantesco, criou funções que fazem com que esse código aconteça, né? Função pisca 1 Hz, função pisca 4 Hz, função pisca 10 Hz, né? Agora o que a gente precisa fazer? A gente já chamou elas no loop, só que olha que louco, aqui ó você está piscando 10 vezes, você está fazendo 10 vezes a mesma coisa, né? Depois você faz o que aqui ó? 20 vezes a mesma coisa. E depois você faz 30 vezes a mesma coisa. Ou seja, se eu usar um comando de programação que faça repetição para mim numa determinada quantidade de vezes. Eu vou transformar tudo isso daqui num comando só. Olha que louco, pessoal, presta atenção. Então se eu usar um comando que faz repetir código no Arduino para mim, eu vou fazer com que 10 coisas que estão tá sendo feitas sejam feitas uma vez só 10 vezes, né? Então para isso, eu vou apresentar aqui para vocês o nosso primeiro comando de programação de repetição, tá bom? Então eu vou vir aqui na nossa estrutura da live Olha lá, Smart forte abraço, tamo junto, tá bom? Ó, vamos lá, vamos aqui no nosso navegador. Olha, essas lives estão ficando sensacionais, hein? Estão ficando massa, né, galera? Tá bom? Então, ó, é... aqui você vai aprender agora, pessoal, a usar o nosso, <laughs> o nosso comando. Isso aí, Jefferson, não falte nas aulas, isso aí. Nós vamos aprender agora o comando while, tá? O que é o comando while, pessoal? O while do inglês, eu vou mandar o link aqui no, na, no chat da nossa live, para quem quiser aprender sobre o comando while, tá? Eu vou usar uma documentação de referência do nosso próprio Arduino, tá, pessoal? Beleza? Então, olha lá, que bacana, né? O é, while do inglês significa enquanto. Enquanto tá bom, beleza, então olha lá ó. Esse aqui é um, pessoal, o pessoal bacana do Arduino, né? Que ele, ele é uma plataforma open hardware, open source. Ele tem muito, muitas explicações, muito conteúdo para agregar valor educacional para vocês, né? Esse link que eu mandei para vocês explica certinho como usar o comando de repetição while que é o enquanto. Enquanto algo for verdade. Enquanto algo for verdade, eu faço uma atividade. Né? Então, o que está escrito aqui? Ó, um loop while irá se repetir continuamente e infinitamente até que a expressão de dentro dos parênteses se torne falsa. Ou seja, enquanto a condição que está dentro do while for verdadeira, ele vai repetir o que está dentro das chaves. Ó lá, ó. Então, qual que é a estrutura? Qual que é a sintaxe? Se digita lá na programação. While, vamos fazer então, ó, vou copiar aqui, tá? Vou colar, ó lá, ó, while, abre parênteses, fecha parênteses, tá? Enquanto o que tiver dentro do parênteses for verdade, né? Olha lá, ó, enquanto o que tá dentro do parênteses for verdade, nós vamos repetir. Então o que a gente vai fazer agora aqui na nossa programação, pessoal? Ó, deixa eu vir aqui no nosso, no nosso sistema da live, aqui, ó. Arduino, vamos lá, então ó é vamos criar uma variável aqui ó chamada contador então int Ah, int vezes ó int vezes e começa com zero, tá? Então enquanto vezes for menor do que 10, ou seja, o nosso objetivo é fazer isso aqui 10 vezes, né pessoal? Tudo bem ó, então enquanto vezes que se repetiu for menor do que 10, nós vamos fazer piscar em 1 Hz, tá? Ok? Lembra disso, tá bom? Vamos voltar para o navegador. Então, ó, qual que é a estrutura? Olha o código exemplo que ele te deu aqui. Ó. Ele criou aqui ó, var igual a zero Aí o que, que ele fez aqui? Ó? Enquanto var menor do que 200, ele abre chave, fecha chave, VAR mais mais. Então, a cada vez que ele executa o que está dentro das chaves, ele incrementa o VAR, né, que é uma variável, para mostrar que já passou uma vez, depois duas vezes, depois três vezes, depois quatro vezes, cinco vezes. E olha aqui o que ele comentou: ó, faz com que algo seja repeti repetitivo 200 vezes. O que a gente vai fazer no nosso código do Arduino aqui? Ó? Ó, então, while, enquanto vezes for menor do que 10, abre chave, fecha a chave. O que a gente vai repetir? A gente vai repetir o pisca 1 Hz. Vou apagar todos os outros, tá? Rodolfo do céu tá diminuindo o código, hein? Exatamente, mas fica até o final que tem muito mais coisa top para mostrar para vocês, tá, pessoal? Ó, Então, enquanto o vezes for menor do que 10, a gente pisca e depois faz o seguinte aqui, ó. Vezes, vezes mais mais. Então, olha que louco, ó. O que está fazendo esse código aqui, meus queridos? Ele entra, loop, while, enquanto vezes menor do que 10? Pisca. Quanto que eu olho vezes no início? Zero. Não é isso mesmo? Não começa com zero? Então, zero. Piscou 1 Hz, vezes mais mais, vezes vale 1. Depois volta. 1 é menor do que 10? É. Então, pisca de novo. Vezes soma 1, nele mesmo, tá? Vezes mais mais, ele soma 1 nele mesmo. Então, valia 1, agora vale 2. 2 é menor do que 10. É, então ele pisca 1 Hz de novo. Soma 1 no vezes, vezes vale 3. 3 é menor do que 10? É, então ele pisca de novo. Soma 1 no vezes, vezes vale 4, depois vale 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí ele vai cair aqui, ó. 10 é menor do que 10? Não. Então, como o teste foi falso, aí ele sai da chave do while e vai executar todo mundo que está aqui embaixo, tá? É lógico que daí para mim voltar o vezes para zero, para voltar a contar de novo, você faz assim. Ó. Vezes igual a zero. Né? Para deixar isso claro aqui para vocês, o que, que eu vou fazer aqui? Tá? Para ficar bem bem intuitivo para vocês. Tá bom? Vamos ver se eu vou conseguir fazer uma, uma adaptação bacana aqui para vocês no, no nosso código aqui na nossa live. tá? Ó, vamos usar o comando da serial. Então, serial begin. Vamos começar a nossa comunicação serial em 9600 bits por segundo lá no setup, tá? Aí, a cada vez que ele entrar no while aqui, ó, ele vai mandar um texto aqui, ó: serial.println. Ou seja, vai printar numa nova linha. Tudo bem? Vai mandar uma mensagem pra gente, tá? Qual a mensagem que ele vai mandar? Ele vai mandar uma mensagem assim, ó. O número de vezes é dois pontos. Fecha aspas, ponto e vírgula. Aí ele vai piscar e vai incrementar o vezes, né? Tá bom? Então, ó, vou copiar aqui. E aí vamos mandar na serial. Tá bom? Ó, a variável vezes, efetivamente. Então, ó lá, vezes. Tá? Então, o que ele vai fazer aqui, ó? Enquanto vezes for menor do que 10. Ele manda, vai mandar uma mensagem na serial lá do Arduino para a gente usar o serial monitor aqui, ó. Né? O número de vezes é? Ele vai piscar, vai somar o, o número de vezes e aí vai mandar quantas vezes já está sendo repetido. Tá bom, pessoal? Pode ser, belezinha. Só vou fazer uma configuração aqui no, na nossa transmissão ao vivo para que a gente possa visualizar o serial monitor. Tá bom, beleza? Mas as dúvidas de vocês as dúvidas de vocês já vai já vão colocando aí nos comentários para que a gente possa ir sanando, tá, pessoal? Por quê? Porque aqui é assim ó, juntos sempre somos mais fortes, tá? Lembrem disso, ok? É, vamos lá, ó, vou adicionar uma nova janela aqui. É, a janela vai ser a da serial, ok? Vamos lá então, aqui ó, é, beleza, aí legal, massa haha <laughs> aqui não passa nada galera tá aí ó legal então aqui tá o serial monitor vocês vão ver as mensagens que vai mandar na serial tá todo mundo vendo as mensagens a tela do serial monitor aí pessoal tá tudo certo Vocês estão enxergando aí bonitinho tá apareceu a tela da... da serial aí né Beleza ótimo muito bom. então agora que tá aparecendo a tela da serial aqui ó vamos voltar aqui para o nosso código do Arduino e eu vou gravar isso aqui agora, tá? Para que vocês possam ver esse funcionamento aí do comando WHILE, que é o comando da repetição, né? Então, enquanto vezes for menor do que 10, ele vai repetir, né? Então, faz uma vez o pisca, incrementa duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos lá abrir a serial aqui, ó. Antes disso, deixa eu habilitar aqui no na nossa plataforma. Maravilha. Muito bem. Vou apertar o botão de reset aqui, ó. Olha lá que massa, galera. Então, ó. É... Vamos abrir aqui de novo. Olha lá, ó. Isso, ó. Então, olha lá. O número de vezes é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha. Então, ó. O que vocês podem ver? Toda vez que o o nosso querido while, ele entra dentro do, do nosso loop aqui de programação. Ele faz isso aqui 10 vezes. E aí, ao invés de mandar piscar uma vez, né, de forma isolada chamando a função, a gente usa o comando while para fazer isso enquanto o vezes for menor do que 10. Faz isso 10 vezes, tá? Fez isso depois zero vezes, por quê? Porque a gente tem que repetir depois o quê? O pisca 4 Hz em quantas vezes, gente? Em 20 vezes, então vamos lá. ó. Qual que é o comando? Vem aqui, ó, Ctrl C, Ctrl V, enquanto vezes for menor do que 20, agora, por quê? Porque a gente vai fazer isso aqui 20 vezes, ó. Então vou apagar isso aqui, vamos aqui dar um, um tab para indentar, fechar a chave, olha lá. Então, agora, enquanto vezes for menor do que 20, a gente vai fazer piscar o LED em 4 Hz piscou em 4 Hz, vezes, mais, mais, tá bom? E aí vamos mandar, vamos mandar a mensagem na serial, para que fique bem didático, olha lá, o número de vezes é, depois vamos mandar aqui também quantas vezes já passou pelo nosso querido while, tá bom? E aí nós vamos fazer também um loop para piscar no máximo, né? 30 vezes em 10 Hz. então o que você que faz ó, vem aqui ó ctrl c e ctrl v enquanto vezes for menor do que 30 aliás lembra que depois que saiu do a a gente tem que zerar a vezes para dar ele começar do absoluto zero depois o número de vezes que vai se repetir dentro do a tá beleza então ó, enquanto vezes for menor do que 30 nós vamos piscar em 10 Hz, piscou em 10 Hz, vezes mais, mais, dá um enter, beleza! Então, 0, 1, 2, 3, 30 vezes, tá? E na hora que acabar isso aqui, o vezes também vai para zero, tá? Se quiser mandar a mensagem lá na serial, tá tudo bem, ó, só pra gente visualizar aí o que, que tá acontecendo, o número de vezes é, e aí mandar o vezes aqui, tá bom? Beleza, gente? Olha só, agora o nosso código que tinha lá 100 linhas já passou para 60, galera. Tá bom? Olha que massa! Já otimizamos mais um bocado de código, hein? Tá bom? Então a gente conseguiu já diminuir de 300 para 100, agora de 100 para 60 linhas de programação. Vou gravar isso aqui para vocês verem. Tá bom, gente? Beleza? E aí, ó, eu vou trocar aqui agora para a webcam para que você possa ver o funcionamento na prática. Tá, ó? Então, olha lá. Continua funcionando do mesmo jeito. Ó. Então, ó, 1 Hz. Maravilha. Bonitinho aqui no nosso shield. Sensacional. 4 Hz. E agora 10 Hz. Olha lá. Ó. E aí vai voltar em 1 Hz tudo de novo. Tá bom? Olha lá que maravilha, galera. Show de bola, hein? Espetacular! Então, a gente está mostrando para vocês aqui ferramentas, tá? Agora vamos no serial monitor, né, pessoal? Olha lá que bacana, tá bom? Isso é muito massa, né? Olha lá. Ó. Então, agora aqui no serial monitor, você está vendo ele mostrar aí o quê, O quantas vezes ele está repetindo? Ó? Então, 9, 10, aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá, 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 20. Começa do zero, olha, até 30 não 10 Hz. Massa, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, beleza? Aí 4 Hz, 20 vezes. E aí 30 vezes em 10 Hz, tá? Isso! Precisa, Jefferson? Precisa sim, ó. Por isso que aqui a gente colocou, meu querido, tá vendo aqui, ó? Vezes igual a zero. Por que precisa colocar o vezes igual a zero? Porque quando acabar o while, quando acabar a repetição, que ele saiu vezes, ele vai acabar com o último incremento, que foi 20, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, entrou no while, o que, que ele fez? Repetiu 10 vezes, não é mesmo? Repetiu 10 vezes, aí ele sai do while, ele sai com 10. Para repetir do zero de novo, você precisa fazer assim: ó, vezes igual a zero, aí repete 20. Repetiu 20, a hora que sair, vai sair com 20. Então, zero vezes, beleza? E aí, depois faz 30 vezes, aí zerou, tá? Beleza, meus queridos? Maravilha? E aí, se já tá fazendo sentido para vocês, já vai, já vai deixando aí nos, nos comentários da, da nossa live maravilhosa. Hashtag Eletrônica Fácil, hashtag Otimização, hashtag Tamo Junto, tá? E aí, a gente cada vez está agregando um valor técnico maravilhoso para vocês. Contem comigo, professor Rodolfo, sempre, pessoal. Juntos sempre seremos mais fortes, tá? Bem, agora nós vamos entrar em mais uma etapa da nossa otimização de código, tá, pessoal? Por ó, Pensa comigo, tá? O que está mudando? Deixa eu mudar aqui o formato da. Olha lá, vamos lá. Então, pensa comigo, ó. Pensa comigo, gente. É... O que está que mudando de uma tarefa para outra? Basicamente, é a frequência que o LED está piscando. Não é mesmo, pessoal? Tá? Então, por exemplo, ó. na tarefa pisca 1 Hz, os delays. Um salve para Floripa Robinson Brasil, forte abraço. É. Quando a gente está colocando lá no 1 Hz, 500 mili, delay, 500 mili, está 1 Hz. Quando vai para a segunda tarefa, o que, que ele muda? Ele muda para 125 milissegundos, o intervalo para piscar em 4 Hz. Quando vai para outra tarefa, o que, que acontece? Para dar 10 Hz, ele pisca em 50 milissegundos de intervalo. Então, vocês concordam que o tempo é a única coisa que está sendo determinante de uma tarefa para outra? E se a gente conseguisse criar uma tarefa de pisca e aí inserir um parâmetro que vai determinar quanto tempo que ele vai piscar? Será que isso é possível? Se eu tô falando, é claro que é, né, pessoal? E é isso que eu vou mostrar para vocês agora. Então, vamos lá, galera, vamos lá que tem muita coisa top para vocês aprenderem nessa live maravilhosa. Vem comigo que você passa de ano, tá? Ó. Agora, Rodolfo do céu, nós vamos escolher as funções, vamos. Quero, vou mandar tudo pro saco aqui. Pá, ó. Só vamos deixar um void agora aqui, ó, somente uma tarefa. E essa tarefa vai se chamar pisca, que essa realmente é a função do nosso do nosso código aqui, ó. Tá ó, ó. beleza. Ó. Void pisca. Eu quero que pisca. A, a, a tarefa do nosso projeto é piscar. Só que agora, olha só que massa. Nós vamos colocar dentro da função uma coisa chamada parâmetro. Então ó, nós vamos colocar aqui ó: int tempo. Tá? Então olha que louco, galera. Quando eu chamar a função pisca agora. Aqui dentro do parênteses, que a gente não colocava nada antes, ó, nós vamos colocar o valor que vai ser armazenado em tempo e que vai determinar o tempo que o nosso LED vai piscar. Então, olha que louco. Então, agora as nossas funções aqui ó, não tem pisca 10 Hz mais, é só pisca. Assim como pisca 4 Hz também e assim como pisca 1 Hz também não existe, só existe o pisca. Tá bom? Beleza? E aí agora, ó, aqui ó, nesse momento do pisca aqui, quanto que a gente vai mandar de tempo? Vamos mandar 500. Por que 500? Porque é 500 milissegundos que nós vamos mandar para o delay. Então pisca 500. Aí você vem aqui na função, ó, o 500 vai armazenar na variável int tempo. Aí eu pego aqui no delay, ao invés de 500, eu vou colocar quem aqui? Ó? O tempo. Tá? Olha que louco, que maravilhoso, pessoal. Então, o que eu colocar dentro do parênteses, quando eu estou chamando a função, o que vai fazer, pessoal? Vai salvar aqui no tempo e o tempo repassa aqui para o delay o valor que eu coloquei dentro do parênteses. Verdade, Rodolfo? Verdade, gente. Então, ó, com uma função, a gente vai resolver as três tarefas. Por quê? Porque aqui ó, no primeiro, eu vou piscar em 500. Né? Depois eu vou piscar em 125 e depois eu vou piscar em 50. E aí, esse valor que eu coloquei vai mandar dentro aqui do nosso da nossa, do nosso parâmetro que repassa para o delay e ele vai colocar no delay o tempo que eu coloquei entre o parênteses, tá bom? Vamos gravar para ver o funcionamento. Olha só que bacana. Então, galera, olha que massa! Ah, mas esse nosso código está ficando bom demais. 44 linhas, gente. 44 é quase que inacreditável que 300 linhas viraram 44. É, né, galera? Já vai deixando a hashtag eletrônica seu like, e já compartilhe esse vídeo com seus amigos para que eles possam aprender a otimizar o código de forma maravilhosa também. Tá bom? Bem, então ó, qual que é a ideia? Entra no loop, perfeito? Repete 10 vezes um pisca, né, com 500 no delay. Depois repete 20 vezes um pisca com 125 no delay. E depois repete 30 vezes um pisca com 50 lá no delay, tá bom? Vou habilitar aqui o serial monitor, tá? Olha só que bacana. Então tá aí, pessoal. Menos linhas, galera. Tá? Ok? Beleza? Então, gente, qual... <laughs> tá de brincadeira, né? 44 linhas de programação tá bom então olha só 44 linhas de programação a gente fez a mesma coisa tá, tá bom pessoal se tá fazendo sentido para vocês se vocês estão aprendendo conosco já vão colocando nos nos comentários aqui no nosso chat hashtag eletrônica fácil hashtag estou evoluindo hashtag aprendi pessoal isso é muito muito importante para todos nós tá tamo junto. Contem comigo sempre, galera. Juntos sempre somos mais fortes. Tá bom? Beleza, gente? Tranquilo? Bem, vamos lá. É... Vamos lá, vamos, vamos junto. Vamos junto nessa. Tá? É, continuando aqui a nossa live. Tá tudo bem aí na live, pessoal? Tá tudo tranquilo? Deixa eu mandar uma mensagem aqui. Ó. Tudo tranquilo, gente? Beleza? Estão assistindo aí bonitinho a nossa live, pessoal, tá tudo certo, tudo tranquilo? Se tiver tudo tranquilo, dá um alô aí para nós a gente saber se vocês estão aprendendo conosco, tá? Agora nós vamos entrar em mais uma etapa da nossa otimização, tá bom, pessoal? é Wellington Silva, aula fina, professor, para quem ainda está com dificuldades nos algoritmos, acompanhe que o processo é esse. Muito bom. Muito bom. Eduardo Mota, a pergunta do, do Eduardo Mota foi o seguinte: Rodolfo, eles têm vídeos que ensinam a declarar funções antes do setup? É preciso ou não? Não precisa, tá? É, não precisa, viu, Eduardo? Você pode declarar todas elas depois do. Pode declarar tudo depois do setup. Tá bom? Olha lá o Douglas Queiroz, forte abraço para o grupo 9, né? Só os alunos presenciais vão entender o grupo 9, né, Douglas? É... Essa variável poderia ser uma variável global? Não, porque nesse caso aqui a gente está declarando essa variável aqui somente dentro do, do nosso querido pisca, né? Ó. Então, olha lá, é, vamos lá. Então, aqui ó, a gente declarou aqui, por quê? Porque a variável de tempo só está sendo usado nessa função. Então, é uma variável local aqui da função pisca. Tá bom, meus queridos? Bem, é, vamos lá. Ah, depois, depois a gente vai vendo as dúvidas, tá bom, pessoal? Tem tem muito código aqui pra gente fazer ainda, tá? É, agora olha só que interessante, pessoal. Pra gente fechar a nossa otimização de hoje, tá? A gente tá com quanto tempo de live já? A gente tá com mais de uma hora e vinte de live já. Olha só, uma coisa que, que mudou de uma tarefa para outra foi o delay, né? Então a gente criou a função, colocou o int tempo aqui, ó. Né? E aí a galera aqui chama a função, coloca o tempo aqui tá tudo bem. Agora, uma outra coisa que também acontece de forma igual, ó, que acontece de forma igual entre as tarefas que a gente vai fazer na nossa programação é a repetição. E se eu chamasse a função e falasse para ela assim: Ô, função, repete 10 vezes aí. Ô, função, repete 30 vezes aí. Função, repete 20 vezes aí. Basicamente. Você não precisaria colocar três whiles, três repetições aqui dentro do loop. Por quê? Porque a repetição ela vai acontecer quando eu chamar a tarefa. Então olha só. Saca? só Se você falar assim, o oh, Rodolfo do céu vai matar o que a gente vai fazer? Não. Vamos lá. Ó. Agora a função pisca, além dela receber o tempo, ó, vou colocar aqui, ó, vírgula, inte, repetição. Rodolfo, o que você vai fazer com essa repetição? <laughs> ah, saca só, pessoal, que aqui a gente passa de ano, gente. Vamos lá. Então, o pisca, ele vai receber o int repetição. Aí, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar o while aqui dentro do pisca, tá? Da seguinte maneira: ó, saca só. Ó. Então, ó, vou colocar o while aqui dentro. Vão acompanhando, gente. Não se perde, não, hein? Ó. Então, o valor da, da repetição é quantas vezes eu vou repetir. Então, ó, aqui ó, lembra que ele repetiu até 30 vezes? Porque eu coloquei o 30. Na verdade, ele vai repetir quantas vezes eu mandar na repetição. Então, enquanto vezes for menor do que a repetição que eu mandei, ele vai repetir. Ou seja, se eu mandei na repetição, se eu mandei na repetição 10, ele vai repetir 10 vezes. Se eu mandar na repetição 20, ele vai repetir 20 vezes. Se, ele mandar na, se eu mandar na repetição 30, eu vou, mandar a repetição, eu vou fazer a repetição 30 vezes. Tá? Aí eu coloco aqui, ó, o vezes mais mais. Bonitinho. E a hora que terminar, eu coloco aqui, ó, vezes igual a zero. Ponto e vírgula. Rodolfo, o que você quer dizer com isso? Eu quero dizer que agora o nosso sistema vai ficar assim, pessoal. Ó. Meu Deus do céu, eu não acredito. Ó, olha o que, que virou o loop, pessoal. <laughs> 23 linhas, que sensacional. Muito bom, mas vamos entender, tá? Vamos entender que aqui agora o código está muito, muito top. Ó. Pessoal, vamos lá, ó, vem comigo, tá? Muito atenção agora para a gente encerrar isso aqui com chave de ouro, tá bom? Vamos lá? Ó, entrou no loop... Primeiro, nós vamos piscar em 1 Hz, então 500. Mas quantas vezes eu quero piscar? Eu quero piscar 10, tudo bem? Depois, nós vamos piscar em 4 Hz, então o delay é 125. Mas quantas vezes? Vírgula Depois, nós vamos piscar em quantos Hz? Em 10 Hz, então o delay é 50. Quantas vezes? 30. Olha que louco, pessoal. Pelo amor de Deus, olha como otimização de código é tudo para gente. Quem assistiu essa live até agora vai entender todo o sentido dessa otimização que a gente está fazendo nessa aula massa, nessa aula faixa preta. Tá, pessoal? Vamos lá. Ó. Então, vem comigo. Entrou no loop, pisca 500,10. Então, ele chama o pisca. Qual que é o tempo que ele vai mandar para o delay? 500. Qual que é o valor que ele vai mandar para repetição? 10. Então, enquanto o vezes, que começou com zero, for menor do que 10, ele vai piscar no tempo que a gente mandou e incrementa o vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 é menor do que a repetição? Não, porque 10 não é menor que 10. Então, ele sai fora vezes igual a zero. Volta aqui. Agora nós vamos piscar 125 milissegundos no delay 20 vezes. Então ele manda 125 para o tempo, 20 para repetição. Enquanto vezes for menor do que 20, que é o valor da repetição, ele vai fazer a piscada ali em 4 Hz. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ou até 20. 20 é menor do que o valor da repetição, que é 20? Não. Então ele sai fora e zero vezes. Volta no loop. Pisca com 50 milissegundos, passou 10 Hz. 30 vezes. Então ele vem aqui, manda 50 milissegundos por tempo, 30 para repetição, tá? Aí mandou 30 para repetição, ele vai fazer 30 vezes, pá, e fim de papo. Vamos gravar para ver se funciona, gente? Eu não acredito, hein, pessoal? Eu tinha colocado no título que a gente ia transformar, né? Que a gente ia transformar. <laughs> Ai, que coisa de louco! É, 250 linhas. Em 27, mas virou 25, pessoal. Desculpa, a gente teve que otimizar duas linhas a mais, né? É, e agora, se você pegar, ó, tá bom? Ó, usou somente 186 bytes, pessoal. Tá bom, ó, olha que louco! Ó, o sketch usa 2.066 bytes de memória, apenas 6% do espaço de armazenamento do programa. Então, a gente ocupou apenas 6% da memória de programa do Arduino. E apenas 9% na memória de dados, criação de variáveis, né? Memória temporária, memória volátil do nosso Arduino, tá? E agora, se eu colocar aqui para você, ó. Olha o que tá acontecendo aqui, pessoal. Olha lá, ó está acontecendo exatamente a mesma coisa. Isso aqui é praticamente inacreditável. Inacreditável, né, pessoal? Como que é possível transformar 300 linhas em 25 através de conhecimento, através de programação, através de estratégias, através de comandos, né? Estão tudo funcionando da mesma maneira. E aí, pessoal, o que vocês acharam, hein? Se fez sentido para vocês? Tudo aquilo que a gente fez na nossa otimização dessa aula ao vivo massa, dessa aula ao vivo top, faixa preta de hoje? Deixa aqui: hashtag extraordinário, hashtag eletrônica fácil, hashtag juntos somos mais fortes. Tá bom pessoal? Porque é isso que move um professor. Gente, eu tô aqui para fazer a diferença na vida de vocês, para ensinar vocês, para transmitir conhecimento técnico de muita, muita qualidade, valor, serventia, para que transforme a vida de vocês da melhor forma possível. Tá bom? Então olha que louco, tá pessoal? Acreditem tá bom? Acreditem. A gente tá ocupando, ó, é, grava, grava esse, grava esse, esses valores aqui, tá, ó, 6%, tá bom? Ó, grava esse valor aqui na sua mente, tá? Tá bom, ó? 6% da memória de programa e 9% da memória de dados, tá? Eu vou fazer o seguinte, ó, arquivo, vamos salvar como, vou salvar na minha área de trabalho como nome otimização, tá? É, e depois eu vou mandar para vocês, pessoal. Eu vou deixar um link em algum lugar aqui. Tá? Eu vou deixar um link em algum lugar aqui. É, otimização. Otimização. Eu vou deixar algum link para vocês baixarem esse código. Tá? Para vocês estudarem, tá bom? Então eu vou colocar aqui: ó, otimização underline eletrônica fácil. Pra vocês baixarem para vocês poderem estudar depois, tá? Pessoal, é, deixa eu ver. Ó, então ó, gravo esse número: tá 6% e 9%. Deixa eu ver uma coisa se eu consigo dar uns Ctrl Z muito louco aqui para gente ver o quanto que a gente otimizou de código. Tá? Ó, deixa eu ver aqui, legal. Ó, deixa eu ver aqui. Ó, vamos compilar isso aqui só para gente ver quantos por cento que a gente conseguiu otimizar. Tá bom? Ah, legal, ó, massa! Do jeito do jeito que tava aqui, ó, tá bom? Com a gente chamando as funções pisca, tava com 8% da memória de programa e 10% da memória de dados, tá? Agora eu vou dar uns controls, hein, pessoal, pra gente tentar voltar lá no início da nossa programação, tá? Sem os laços de repetição, sem nada, basicamente. Tá bom? Ó? Vamos lá, ó, isso, vamos ver se vai chegar no momento que eu quero, ó, 1 Hz, 4 Hz, 10 Hz. Beleza, vamos compilar aqui, ó, para a gente ver quanto que isso aqui estava usando da nossa memória de dados e da nossa memória de programa, só para a gente ver quantos por cento que, que usou. Ah, legal, muito bom. Agora, vamos voltar lá no início, ó, deixa eu ver se eu consigo voltar. Ah, não vai voltar mais, Tá bom? Ó, vamos gravar isso aqui, ó. Legal, ó lá, função 1 Hz, 4 Hz, 10 Hz. Legal. Beleza, maravilha. Deixa eu tentar fazer uma coisa aqui. Vamos tentar voltar lá na nossa programação original, sem otimização alguma, só para ver em relação a, a quanto que a gente gastaria de memória. Talvez então, o Arduino consegue mandar alguma coisa atualizada pra gente aqui, tá bom, ó? Então vamos lá. Ó, então 500 mili, vamos ver quantas vezes aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Beleza. Agora vamos colocar 20 vezes aqui. Só vou tentar fazer um comparativo da memória gasta, tá, pessoal? Tá bom? Que fechou com 6%, tá? Depois da otimização. 1 2 3 4 5 6 7 8 9

28, 29, 30. Aí, vamos gravar esse código aqui para ver quantos por cento que ele vai usar da memória do nosso Arduino e fazer uma análise legal aqui para vocês, tá? Olha só, que, olha só que legal, pessoal. Então, ó, esse código que está ocupando 10% da memória. Então, a gente fazendo toda a nossa otimização, o nosso programa ficou muito mais sintetizado, tá? Ocupou bem menos memória. É lógico que o nosso programa, as tarefas que ele está fazendo são de nível simplificado, é só ligar e desligar, mas vocês puderam presenciar hoje basicamente como transformar aí 250 linhas de código, né? Olha que louco. 250 linhas de código em apenas 25 usando o nosso querido Arduino. Tá bom? Beleza, meus queridos? Tranquilo? Deixa eu ver os comentários da galera. Muito bom, José Araújo, aprendi muito, eu disse muito. Rodolfo, para fechar, pode fazer uma biblioteca? Então, gente, daí para fazer uma biblioteca, meu querido Meca Insights, é, a gente vai fazer o seguinte, vamos criar uma, uma outra live para a gente fazer isso mais detalhadamente, mais passo a passo, tá bom? Por quê? Porque a gente precisa fazer isso aí com tempo, com a mente arejada, para que a gente possa focar daí na biblioteca para o Arduino. Tá bom, Meca, Nelson Pacheco, muito bom, obrigado, maravilha, que massa, galera, vocês são faixa preta. Muito obrigado por tudo, pessoal. Juntos sempre somos mais fortes. Lembrem sempre disso, tá? Tamo junto. É... Se mudar a variável, muda a quantidade de memória. Muda, sim, meu querido José Araújo. Por que que muda? Porque, quando você usa a memória int, float, a variável int vai ocupar 16 bits, a variável float vai ocupar 32 bits. Então, se você usar as memórias de forma desordenada, basicamente, você vai ter a dificuldade de otimizar a memória ocupada na memória, na memória de dados, tá? Então, sempre usar a memória correta, com o tamanho correto, para a gente fazer as nossas aplicações. Tá bom, meu querido? Então, sim, é, a gente tem que se preocupar. Com o nosso tipo da, da memória. Com toda certeza. Tá bom? Deixa eu abrir aqui, ó. Abrir. Área de trabalho. Otimização. Otimização. Cadê você aqui, ó. Otimização. Legal. Massa. Ah, ele acabou a otimização aqui no, nos delays que eu coloquei, mas tá tudo bem. Beleza. Pessoal, é, beleza? Tem live que dias e horários? As lives aqui, meu querido Meca Insights, é quando a gente tem um tempo para transmitir conteúdo para vocês. Tá, a gente tá tentando fazer no final de semana. Alguns dias acontece por volta das 11, por volta das, das meia-noite, de qualquer dia, tá? A gente tenta sempre entrar ao vivo para fazer a transmissão de conhecimento da melhor forma possível para vocês. Tá bom, gente? E aí, fez sentido? Uma pergunta, provei para vocês, provei para vocês. Que é possível transformar 250 linhas em 25, em 27? Se isso fez sentido, compartilhe esse vídeo com os seus amigos para que a gente possa ajudar mais e mais pessoas, para que elas possam se inscrever no canal do é Fácil e a gente juntos chegarmos aos nossos 100 mil inscritos. Tá bom, gente? Tá? É, Pessoal, uma, uma outra coisa, tá bom? Uma outra coisa interessante aqui, ó. Deixa eu fazer um convite bem, bem massa aqui para vocês, tá? É, vamos lá, aí aqui, legal. Pessoal, para todos aqueles que desejam fazer um curso de eletrônica maravilhoso, tá? Para todos aqueles que desejam fazer um curso de eletrônica maravilhoso, com a minha ajuda, professor Rodolfo, tá? Um curso completo na área de eletrônica, tá bom? Todos aqueles que querem aprender eletrônica de forma sensacional, do básico ao avançado, vocês querem fazer um TCC, querem fazer um projeto de vocês, têm dúvidas, né? Precisam ter um professor do lado de vocês para ajudar vocês, para dar suporte para vocês, tá? Para todos aqueles que querem fazer um curso de eletrônica completo, com a minha ajuda, com a minha tutoria, professor Rodolfo. Diretamente via WhatsApp, num grupo de alunos maravilhosos, assim como o Raul, como o Josafá, como o Ananias, que estão aqui, né? E querem aprender eletrônica com qualidade, do básico ao avançado, com muitos componentes, que isso aqui vai gerar uma transformação pessoal maravilhosa na vida de vocês. Querem fazer um curso completo de eletrônica comigo, pessoal, dando toda a tutoria para vocês? Eu gostaria de convidar que vocês conhecessem o nosso maravilhoso curso de eletrônica fácil, tá? Que o link tá aí que eu acabei de mandar para vocês, tá bom? No nosso curso de eletrônica fácil, pessoal, ele é um curso onde a família Eletrônica Fácil faz com que vocês tenham a oportunidade de com mais de 103 pessoas hoje que é a nossa quantidade de alunos, Tá? vocês poderiam aprender eletrônica de uma forma maravilhosa, democrática, que vai muito além de vídeos, lives que eu dou consultoria, assim como essa aqui na área de eletrônica. Por que não programação também, se vocês precisarem. Tá? É, é muito mais. É uma família onde todo mundo compartilha conhecimento. É uma família onde todo mundo faz com que as dúvidas do dia a dia agreguem muito valor educacional para toda a equipe, para toda a família eletrônica fácil. Né? E aí, a experiência de cada aluno, da minha pessoa, o professor Rodolfo, de toda a equipe eletrônica fácil, faz com que o curso que tem 40 módulos, 3 bônus, mais as lives de consultoria, Fique cada vez mais rico e transforme de verdade a vida das pessoas. Pessoal, nosso objetivo é ensinar vocês. Vocês estão aqui porque vocês querem aprender e eu estou aqui nesse sábado, nesse dia maravilhoso, porque querem ensinar. Então, eu fico com o convite, pessoal, para todos aqueles que quiserem aprender a eletrônica de verdade, vocês sabem que a eletrônica é importante, mas a eletrônica com controle de programação. É outro nível, não é verdade? Então, que tal juntar a programação com a eletrônica? Né? Se você já manja de programação, quer aprender eletrônica conosco? Quer ter a minha consultoria? Quer ter minha ajuda, professor Rodolfo, pessoal, minha consultoria pelo WhatsApp? Conhece o nosso curso, Acesse o link. Conheça o nosso curso de eletrônica fácil. Assista os depoimentos dos nossos alunos que estão aqui, o Raul, o Josafal, Ananias. Veja a opinião deles, tá? Tenho certeza que vocês vão gostar demais, tá bom? E aí, por um valor super acessível por mês, aí 12 parcelinhas de R$ 47,00, tenho certeza que o valor que a gente vai agregar educacional para vocês é muito, muito, muito maior do que basicamente é, o investimento que vocês vão fazer para ter a minha ajuda pessoal para fazer a diferença e a transformação profissional para vocês no mundo da eletroeletrônica. Tá? Então, se alguém quiser contar com a minha ajuda particular nos seus projetos. Nos seus desenvolvimentos na área de eletrônica, porque não programação, placas eletrônicas, acessa aí o nosso curso de eletrônica fácil.com, tá bom? Que o link tá aí para vocês conhecerem. Tenho certeza que vocês vão amar e vão poder fazer com que a transformação de, de vocês as dúvidas sejam cada vez mais sanadas e tenham cada vez melhor desempenho no mundo da eletroeletrônica. Tá bom, galera? Então fica o convite aí para vocês participarem do nosso curso de eletrônica fácil, tá bom? Então é só clicar nesse link que eu acabei de mandar aí. Vou mandar novamente aí para vocês, tá? É só clicar nesse link, você vai poder ter a oportunidade de fazer um curso completo de eletrônica com a minha ajuda via WhatsApp da melhor maneira possível. Tá bom? É um outro convite para as pessoas que quiserem participar, né, da lista de pré-venda do nosso shield. Vou mandar aqui para vocês, ó. Tá bom? Nosso shield que a gente usa aí no nosso querido nosso querido Curso de Arduino, tá? Então para aqueles que quiserem participar da lista de pré-venda, eu mando a lista de pré-venda aqui também para vocês, tá bom? Beleza. Então tá aí, ó, nossa lista de pré-venda do nosso curso de do, do nosso shield. Perfeito. É, pessoal, alguém tem alguma dúvida a mais que eu possa esclarecer nessa live maravilhosa? ou sobre o nosso curso de eletrônica, ou sobre a nossa live, sobre a nossa otimização, que eu possa responder de uma forma bem rápida, de uma forma bem didática, para a gente encerrar a nossa live da melhor maneira possível. Tem alguém que gostaria de fazer alguma pergunta, gente? É... Quando começa a próxima turma, as matrículas estão abertas, tá, Maurício? Tá bom? As matrículas estão abertas. Você já pode entrar agora. Tá? Então, por exemplo, você vem aqui, Maurício, ó, clica aqui, ó, comece agora. Quando você clicar aqui no comece agora, basicamente é só você deixar os seus dados, tá? Então, vai colocar aqui, ó, o nome completo, né, o e-mail, o documento, tal. Tá? Próximo passo, fazer o pagamento e aí você já pode entrar no nosso curso de eletrônica fácil automaticamente. E aí eu vou estar tá ansioso para poder dar toda a ajuda necessária para você, tá bom? Beleza, meus queridos. Ok? Só clicar ali no comece agora, tá? Ok? Tranquilo? Mas as matrículas estão abertas, tá, galera? As matrículas já estão abertas, tá bom? É... É, professor, mandei uma dúvida aos 12h25, tá bom? Então as matrículas, elas estão abertas, tá, pessoal? Beleza? Então vamos, vou deixar o link aí também para vocês, tá? É, dou, ah, então, eu dou aula no Eletrônica Fácil, né, meu querido Jorge? E no Senai também, tá bom? É, Maurício José Batista, é, valeu, muito obrigado, tamo junto. BF Automação, posso fazer uma pergunta sobre esp um? Pode, se for relacionada à live, a gente faz sim, não tem, a gente responde sim, não tem problema, tá? Mas vamos lá, vamos voltar aqui no nosso curso de Eletrônica Fácil. Pode fazer, pode fazer as perguntas, pessoal. Tranquilo. É, 12h25, nossa, vamos lá. É, tem como você mandar a pergunta de novo, viu? Chicão? Manda a pergunta de novo, tá? Quem sabe a gente consegue responder aí para você, tá? Aí, mandem as perguntas aí de novo, tá, pessoal? Se alguém tiver mais alguma dúvida, pode mandar aí, tranquilo. É... Chicão, deixa eu ver se mais alguém comentou alguma coisa aqui. Um forte abraço para o José, para todo mundo que está ao vivo aí conosco, tá bom? Todo mundo que está ao vivo, dá um alô aí, pessoal. Todo mundo que está ao vivo aí no final da live, dá um alô. Pessoal, não esqueçam, não esqueçam de depois, ó, tá? É, não esqueçam de depois, deixa eu tentar fazer uma coisa interessante aqui, ó. Vou entrar na live aqui. Não esqueçam de depois, pessoal, vir aqui, ó, aqui na, na nossa live aqui, ó. E os, deixar, deixa um comentário bacana aqui, ó. Hashtag prime, assistir primeiro. Hashtag assistir primeiro. Hashtag eletrônica fácil. Hashtag Arduino. Hashtag otimização. Tá bom? Olha só que massa. Clica lá no comentário, pô. Deixa um comentário bacana. Tá bom? Vai ser uma honra. Tá bom? já vou deixar aqui para vocês também aqui, o nosso link aqui do. Do curso de eletrônica é fácil. Tá bom? Pessoal, isso. Ó, deixa os comentários aqui, ó. Todos os 20 pessoas, deixa aqui pra gente saber quem ficou online até o final conosco, tá, pessoal? Isso é muito importante pra gente, tá? É, vamos lá, tá bom? Deixa aí, deixa aí, povo, o senhor online aí. Muito obrigado pela live, assisti, aprendi com você, muito bom, tamo junto, tá? Isso é um grande orgulho pra nós, fazer diferença na vida de vocês, fazer diferença na vida das pessoas, pessoal. Tamo junto, tá? Contem comigo sempre. Salve, Jefferson! É... Vamos lá. Qual... A pergunta do BFK Automação: Qual é o programa para fazer o app com uma cara mais profissional e que seja grátis leve... e leve de processamento? Já uso o app inventor. O meu querido BFK Automação: pode usar o Android Studio, viu, meu querido? O Android Studio é espetacular. Tá? Eu já desenvolvi alguns aplicativos no. No Android Studio. E ele tem uma cara, uma otimização bem bacana. Algumas, algumas pessoas usam o Qt também, tá bom? O Qt é um outro software para desenvolvimento de aplicativos, tá? BFK, automação. Muito bom também. Então, Android Studio e o Qt, tá? Mas tem outros também, tá bom? É... Douglas Queiroz, muito obrigado pela aula, professor. Aula de sexta recuperada com sucesso. É isso aí, meu querido. Mas, por favor, hein? Não falta mais, tá? Porque cada aula tem as suas particularidades e a gente sempre transmite conhecimento de uma forma diferenciada. Mas fico feliz que você tenha aprendido e obrigado por estar aqui com a gente nesse sábado maravilhoso. Tá, Douglas? Tá, Jorge? Tá, Jefferson? É, Jorge, programar direto pelos registradores economiza muita memória em relação à programação normal? Com certeza, Jorge. Por quê? Todas as vezes que você usa. Uma função lá, digital write. Digital write, LED high. Digital write, LED low. Quando você faz isso, você está chamando uma função do próprio Arduino. Então, ele está usando uma série de códigos para poder ligar e desligar o LED do, do nosso shield, né? de, de, daquilo que você esteja controlando, tá? Mas, você, quando você programar no registrador, lá, por exemplo, lá no DDR, para configurar quem é a entrada e quem é a saída, no port com certeza você vai economizar muito mais memória ainda, tá, Jorge? Com certeza, usar registradores fazem toda a diferença na programação otimizada, tá bom? Beleza? Meus queridos, então eu acho que por hoje é isso, tá? Deixem aí um forte abraço, tá para mim mandar um forte abraço para vocês, para mim agradecer a vocês aí, todo mundo que está nessa live maravilhosa. De quanto tempo que a gente está nessa live, já que deixa, deixa eu visualizar aqui. Essa transmissão ao vivo de 1 hora e 40. Que maravilha em 1 hora e 40 de live nesse sabadão maravilhoso, muito bom, galera. Tamo junto, tá? Tamo junto, tá? Manda sua dúvida depois nos comentários, tá? Porque como tem muito comentário, fica difícil encontrar, mas manda. Qualquer dúvida depois, pessoal, deixe nos comentários, sugestão para novas lives também, tá bom? Juntos sempre seremos mais fortes, pessoal. Lembra sempre. Deixa eu colocar aqui na webcam, ó. Sozinho. Sozinho você vai rápido, mas juntos eu e você sempre chegaremos mais longe, tá bom? Lembra disso, lembra disso, Maurício, lembra disso, Douglas, Jefferson, Chicão, todo mundo, Jorge. Sozinho você vai rápido, mas juntos sempre chegaremos mais longe. Eu estarei sempre aqui para ajudar vocês no que precisar, tá bom, pessoal? Outra coisa, lembra sempre, chega de desculpas, pessoal. Eu tô aqui num sábado, gravando vídeo para vocês, para ajudar vocês. Quem quer aprender, dá um jeito. Quem não quer, dá uma desculpa. E desculpa, o mundo tá cheio. E é por isso que tem pessoas que vencem e tem pessoas que não chegam lá. Quem não chega lá é porque deu desculpa. Quem chega lá é porque decidiu fazer. Decidiu dar um jeito. Decidiu procurar uma solução. Então quem quer, dá um jeito. Quem não quer, dá uma desculpa. Tá? Se vocês quiserem ter um professor maravilhoso que sempre esteja junto com vocês, para tirar todas as dúvidas com vocês, acessa, faz o nosso curso com a gente, tenho certeza que vocês vão adorar amar e vão se impressionar com a qualidade que a gente tem para estar tá junto com vocês fazendo ainda mais diferença na vida das pessoas, na tá? de programação eletrônica, no que a gente puder ajudar vocês. Hashtag tamo junto, tá bom? Forte abraço, Weber, forte abraço, Jefferson, George, Maurício, Chicão, Douglas. Todo mundo que está ao vivo conosco, um forte abraço. Ótimo sábado para todo mundo, pessoal. Obrigado por estarem aqui e por fazerem a diferença na família Eletrônica Fácil. Já, já seremos 100 mil inscritos. Muito obrigado por tudo, galera. Tamo junto, gente. Tamo junto. É, vamos lá. Ah, legal. Tá bom, legal. Flávio, mudando um pouco de assunto. Ficou, estou usando, tá, também sou. Tá, legal. Tamo junto. <laughs> ah, forte abraço, sábado. Oh, forte abraço, Flávio. Tamo junto, tamo junto. Gente, forte abraço do Eletrônica Fácil. Fiquem com Deus. Lembrem sempre: é o Eletrônica Fácil vida inteligente na internet. Deus abençoe a todos. Sucesso. Fiquem com Deus. E até já!